alta, vos. No queda melena ainda. Está caçando, está? O que tá cansando, Miss Ivana? O que cansar, me tá? Bom, escutando. Que tá passando? Que come tem que escutar? Mas já tem mudança com o que come. A me tá cansada, Coqui. Se você não gosta, pai. A mãe me dá pai, Michel. Me dá pai, foi da casa aqui. Vai, pá! Mamãe, que dia tá da bolo em casa outra vez? Minossa. Que dia não foi por vai se catar outra vez? Não cansa me que o hombre aí. Mamãe, please, please, me assim de sua falta. Me avisava não. Eu, Silvana, tenho que caçar. Eu tenho mais duas lunas que não está lagando o homem, Yuna. Que eu vou por aconselhar? Para mim, cobrinho, eu vou ser só de pleite. Se você não, Yuna, não está lagando o homem. Ok, bom, só. De duas coisas. Meu papai escolhe vai o abo e o não. Ah, não. Fica me vai. Ei, o papai é agora aqui. Vai de um pai entre a boa. Ela ganha que tem pai. Ei, cai, não, não. Vamos ficar com pai aqui não. Vai, caminha na caminha. Que mais vai encontrar a minha comida, tá? Sim. Sí. Tata! Miúna! Ai, me tem tanto bem, tanto tempo sem uma bolsa, Miúna. Ai, sem uma bolsa. Que tá passando? Que bolsa tá aqui na... Me deu a pedir a sua amiga. A mim também, a mim tem ganho com sua Miúna no trove. A ver, pô, me tem um regalo para o bobo, mas eu acolho, não. Ah, me também tem um regalo, pô.